malditos traidores! Temos que agir. Acho que você vai gostar dessa. Você enlouqueceu? Não sacode assim! Exército é perda de tempo para alguém como eu. Devemos confiar uns nos outros! Isso pode doer! Mijando no poço? Ah, você já é! Treinei a semana inteira. É claro que eu consigo. Já perdeu um dente com uma pedrada?
imbécil. Vai ser uma barragem grande e bela. As cicatrizes? Não, não dói.